pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it, but you got it all, believe it. When you fold it up, oh, oh, and if you fold it up, eh, eh, tamina, mina, sangalewa, cause this is Africa. Tamina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh, tamina, mina, sangalewa, this time for Africa. Olá, amigo internauta do blog do Fábio, mais uma vez estamos aqui reunidos, dando sequência nos debates sobre a Copa do Mundo. Hoje, dia 9 de julho de 2010, feriado na cidade de São Paulo, e a Copa do Mundo está chegando ao final. Dos 64 jogos, restam apenas dois, a decisão do terceiro lugar e a final. Terceiro lugar amanhã, sábado, e a final no domingo. Então, hoje vamos falar dos dois jogos da semifinal e os jogos que acontecerão. Como sempre, a equipe Alexandre Gomide e Maurício Guedes. Nosso programa tem o apoio da Lorde Mudanças. O telefone é 2090-8080. A empresa atua no ramo de mudanças comerciais e residenciais em todo o Brasil. Ligue lá ou entre no site www.lordemudancas.com.br. Vamos dar início a mais um blog do Fábio Futebol Debate. No primeiro jogo da semifinal, tivemos Holanda 3, Uruguai 2. Gol do Giovan Bronckhorst para a Holanda. E para o Uruguai, empatou com Furlan. Sneijder e Robin fizeram 3-1. E no final do jogo, Max Pereira marcou o segundo gol uruguaio e que deu uma equilibrada no jogo. Ficou emocionante o jogo nesse finalzinho. O que você acha dessa semifinal? Um bom jogo, não foi? Bom jogo. Foi como dissemos no programa passado, que a gente acreditava que o Holanda ia passar com dificuldades, como foi. Apesar de todos nós estarmos torcendo para o Uruguai, mas não teve jeito. O Holanda tem um time melhor, os desfalques do Uruguai pesou. E foi um jogo difícil para o Holanda, que creio que se jogar assim contra a Espanha, perde feio. Foi um jogo difícil. O que você achou desse jogo? Achei o jogo mais emocionante aqui da Copa. Estou chegando ao final da Copa e acho que os jogos ainda melhorar realmente, muita emoção, também torcer para o Uruguai, mas felizmente a gente sabia do potencial da Holanda. Para mim um resultado normal com a Holanda passando, agora vamos ver na final como vai ser. Foi um bom jogo, Holanda 3, Uruguai 2. Sei, todos estavam torcendo para a vitória uruguaia, mas eu apostei na Holanda desde o começo que ela ia ser uma das finalistas. Apenas errei que eu estava achando que ia ser contra a Argentina, ela vai enfrentar a Espanha. Um bom jogo difícil, mas a Holanda não sofreu muito perigo nesse jogo, ou sofreu. Eu acho que, como sempre, ela fez o que precisa e ganhou o jogo. Isso, ela fez e segurou o jogo, né? Depois tomou uma pressãozinha, mas o resultado já estava definido, infelizmente. Pra todos que estavam torcendo por Uruguai, aqui o povo do Brasil, a torcida do Botafogo, a torcida do São Paulo, estavam torcendo bastante por Uruguai. Na outra semifinal, tivemos Espanha 1, Alemanha 0. Gol de Carles Puyol, do Barcelona. Abriu o marcador e marcou o único gol do jogo. Um escanteio de cabeça, ele fez o gol que decretou a vitória espanhola. Foi um bom jogo esse, hein? E ao contrário dos outros, antes de você começar, ao contrário dos outros jogos, a Alemanha apresentou futebol muito ruim, hein? Muito ruim, muito abaixo. Já começou a jogar defensiva, ficou assim até o final. Depois que a Espanha fez o gol, tentou sair, mas a Espanha jogou muito bem e a Alemanha decepcionou muito também. A Alemanha não conseguiu sair na frente e não apresentou o mesmo futebol das outras duas rodadas. A Alemanha, eu posso dizer que me decepcionou. Eu apostava muito na Alemanha desde o primeiro jogo, onde jogou bem, mesmo com a derrota para a Sérvia, ela teve as complicações, o Klose expulso, jogou com um homem a menos, então a gente relevou. Mas nesse jogo a Alemanha jogou extremamente com medo e respeito da Espanha. Não partiu para cima, resolveu partir para cima nos últimos minutos, quando era tudo ou nada. Então nisso a Alemanha decepcionou, a Espanha merecidamente venceu, convenceu e é disparada, para mim, disparada favorita para cima da Holanda. A Espanha está convencendo, jogou um belo futebol.
futebol, ele toca e não cansa de tocar a bola, vai de um lado para o outro, meio campo. É um futebol dominador a Espanha, ela domina o jogo inteiro. Ela impõe seu ritmo. Em todas as partidas ela teve a média de bola superior ao adversário, mesmo na derrota contra a Suíça. E se você olhar, ainda é a melhor defesa do Mundial, ela não sofre gols. Então não é uma equipe igual a Argentina, que tem um excelente ataque, toca a bola, mas a defesa é fraca. Defesa é uma equipe muito bem equilibrada. A Espanha sofreu apenas 2 gols, um na derrota para a Suíça, de 1-0, e uma vitória sobre o Chile, 2-1. É uma grande final, vamos ter, hein? E essa semifinal, a Alemanha decepcionou. Achei, como já havia dito, eu tinha apostado na Espanha, os dois haviam apostado na Alemanha. A Alemanha não marcou um gol logo no começo do jogo, igual fez contra a Inglaterra e a Argentina. Não conseguiu impor seu ritmo de jogo, ficou muito na defensiva, esperando o ataque espanhol, esperando um contra-ataque, que o time da Espanha não segue contra-ataque nenhum. O time se defende muito rapidamente e não conseguiu fazer. Sentiu a falta do Müller na Espanha? Ah, com certeza. O Müller fez muita falta, era um dos principais jogadores da seleção, articulava, finalizava, artilheiro. A Alemanha sofreu muita falta dele. Mas mesmo sem ele, não era para ter jogado um futebol horrível como foi. Foi um futebol muito feio, que a Espanha não foi ameaçada em momento algum, né? Talvez um chute ou outro de fora da área, mas nada. Close também não apresentou nada. Ah, mas aí também o Close é aquilo lá, ele é o centroavante. Ninguém criou nada para ele, ele ia resolver sozinho. Então, chegou uma bola para ele que fez, chutou e o Casillas fez a defesa. Então, não teve chance, claro, nenhuma para ele, então também não tem nem como cobrar. O que ficou devendo, o Ozil ficou devendo, se o Trochovic, que entrou no lugar do Müller, não jogou bem. Então, teve, o setor de criação da Alemanha foi nulo, foi anulado pela Espanha. O Joaquim Lau, da Alemanha, colocou o Kroos depois também, tentando dar um ânimo a mais na equipe, que ele treinou. E o estranho foi que ele havia treinado com o Cacau no time e não colocou. Ele preferiu o fim do jogo, o Mário Gomes. Não sei o que foi, se era uma briga interna ou pelo fato de o Cacau estar voltando de lesão, nem entrou na partida. Pouca confiança, acho. E poderia ser um resultado de 2-0 se o Pedro tivesse passado aquela bola, né? O Pedro, muito fominha, não tocou a bola pro Fernando Torres no finalzinho do jogo, podia ter liquidado a partida já, apenas 1-0. Ele era chance clara de gol. Pelo futebol que apresentou a Alemanha e a Espanha, um domínio claro do jogo inteiro, foi pouco o placar, não foi? Foi pouco. A Espanha perdeu, como a Holanda também. A Holanda, eu confesso que em todos os jogos da Holanda nessa fase mata-mata, passei nervoso com a Holanda. Porque quando ela está com o placar mínimo, ganhando, ela perde muita chance, talvez por displicência, mas ela perde muita chance. Contra o próprio Brasil, eles tiveram 2-3 chances, 2 contra o Júlio César e ficaram enfeitados. A Holanda sempre tem a chance de liquidar o jogo, a gente já havia dito aqui, que ela faz o necessário. Ela faz ela acha que ela já fez o suficiente, não vai... E querendo ou não, por enquanto está sendo suficiente isso. Claro, ganha de dificilmente ela ganha. Acho que ela não chegou a ganhar nenhum de 2 gols de diferença, né? Então ela ganhou do... Não, Dinamarca foi 2-1, né? Dinamarca 2-1, então, 2-1, 1-0, 2-1, 2-1 normalmente. 2-1 de novo e 3-2. Vê que a defesa holandesa sofre muito. Sofre. Por isso que o meu palpite é a Espanha campeã. O palpite fica pro próximo bloco. Já vai encerrar esse bloco aqui. Gente, intervalinho rapidinho, já voltamos para falar da decisão do terceiro lugar e da final.